Fala galera do Geek Club, tudo tranquilo com vocês? Mais uma review conferência entre eu e o Rafael. Né, Rafa? O que nós vamos fazer hoje? Vai ser Roma, né, velho? E ó, Roma, essa é a minha e a tua, qualquer? A minha? Deixa eu pegar aqui. Limão. Opa. Pô, ia ser bacana de verdade, cara, se a gente conseguisse fazer a review juntos, né, velho? Então, pera aí, que eu acho que eu vou resolver isso aí, cara. Segura aí um pouquinho. Tá. Sumiu? Olha quem tá aqui! Ah, meu querido! Deixa eu te ajudar. Como foi de viagem? Acabou de vir acendendo, rapaz. Lá de Curitiba? Pô, vim a pé, na real. Mas tá... Tá bom. Se segura aí. Deixa eu... Ah, esse negócio aqui não tem porta. Vamos lá. Esse cara vem assim. Calma aí, pode ficar tranquilo que eu desço. Eita, beleza, rapaz? Aqui. Tamo junto. Moleque. Agora sim, a gente pode fazer a review juntos. Agora sim, né? Agora sim. Nada melhor do que uma corridinha. É saudável, entendeu? A gente vem a pé. Mas é uma alegria. Deixa eu tirar teu load aqui. Show de buela. Bom, lá. Vamos falar então sobre os fumos. Opa! No meu setup a gente tá fumando o Lemon, da Roma. E no meu, a Ivory Coast, da Roma. Fala, Nelson. Bom, vou falar primeiro aqui do Lemon. Sinceramente, é um fumo da Roman sensacional. Muito diferente do que a gente está acostumado dos outros fumos de limão. Normalmente limão tem um gosto muito cítrico. Não só cítrico, às vezes tem gosto daquele pinho-sol. Não é gostoso fumo de limão normalmente. Normalmente tem que misturar com outro fumo. Bem ativo. Só que esse, cara, é muito bom, é muito docinho. Tem um gostinho de balinha. É, Wilson, tem gostinho de balinha. Tem gostinho de balinha. Aquelas balinhas soft que a gente engasgava na garganta de limão. Idêntico. Muito bom. Muito bom mesmo. Você quer ir falando sobre o cheiro enquanto eu vou fumando, é isso aí? Olha, o cheiro... Eu não vou mostrar o corte nem nada, porque o corte do aroma é muito, muito, muito molhado. Tem que tirar quase que a gente vai sujar todas as nossas mãos. Mas o cheiro dele... É bem docinho também, é um limão bem de leve, um limão tranquilo, nada muito forte, igual a gente está acostumado, por exemplo, com o da Miso. O cheiro também é top. Eu gostei pra caramba também. É um limão bem leve, dá pra fazer mistura assim como dá pra fumar sozinho, ao contrário do da Miso, que pra fumar sozinho é bem complicado mesmo. E a Ivory, fala aí pra mim, o que você achou? Olha. Eu sempre reconheci esse fumo como sendo um fumo de maracujá. Porém, não é, né? Não. Ele é uma mistura. Do que mesmo? Você deu uma olhada. São frutas tropicais da região da África, porque a Ivory Coast é a costa do Marfim. Então tem, a princípio, maracujá, melão, laranja, limão para dar um toque cítrico. E o objetivo do fumo é esse, é um mix de frutas tropicais. Muito bom. Eu sinceramente continuo sentindo muito gosto de maracujá, apesar de não estar na descrição como tendo maracujá. Mas na minha opinião, como sabor, ele me lembra muito maracujá. Você sente bem de fundo uma mistura de frutas. Então é meio que uma... Resumindo, na minha opinião, é um maracujá com uma mistura de frutas bem no fundinho do sabor do fumo. O que você acha? Eu consigo sentir um gosto de maracujá forte, apelando para aquela pegada do Naco Tropicana. É bem aquela pegada do Naco Tropicana, daquele maracujá.
é, pra mim, na Tropicana tem gosto de maracujá passado, de podre, eu acho ruim. Mas esse tá bem melhor. É um maracujá bem presente, bem frutado, não é artificial. E daí, no fundo, eu consigo sentir o melão, assim como eu consigo sentir o melão na Fanteja Cactus Breeze, que as pessoas falam que não tem, mas eu consigo sentir o sabor. Às vezes, não sei se é pelo meu paladar, alguma coisa assim, mas é o que eu mais consigo assemelhar. Melão, maracujá, e eu acho que tem um toque de cítrico, eu vou dar uma olhada de novo. Bom, são fumos, ambos, que eu recomendo. São, na minha opinião, fumos ótimos da linha Roman. A Roman sempre surpreende com os fumos deles, porque normalmente são fumos gostosos. E esses dois, com certeza, entram na lista aí dos melhores da Roman. São deliciosos. Eu sinto um pouco também de cítrico, do limãozinho. Às vezes uma grapefruit, aquela toranja, que é aquela laranja enorme, rosa por dentro. Eu recomendo também, o limão me surpreendeu bastante. Eu achei que o limão fosse ser enjoativo, mas na verdade ele é muito leve, muito tranquilo de fumar. E a Roman e a Ivory tem um gosto bem presente mesmo. E acho que é isso. Sensacional. Recomendado então, galera. Quem puder comprar, o Tio Bob tem à venda. Entre em contato com ele, comprem. Está aprovado por nós. A Roman está voltando, na verdade, porque já tinha Roman no mercado, sumiu e agora virou, digamos assim, entre aspas, uma moda de novo. Toda loja tem. Tio Bob tem muita Roman lá. Tem a clássica Turkish Coffee, que é um sabor excelente também. Ivory Coast é um sabor clássico também. Good Times é um sabor clássico. São sabores excelentes. Inscrevam-se no canal do YouTube. Curtam o vídeo. Compartilhem. Exato. Comentem. E sempre ajudem a gente a trazer novidades aí. Favoritem o vídeo também, para que facilite a busca das pessoas. Quanto mais gente favoritar o vídeo, quanto mais gente der like e compartilhar, quanto mais visualizações a gente tiver, mais fácil vai ser de encontrar na busca. Se vocês procurarem por uma ou duas tags, já consegue achar se ele tiver um número grande de visualizações e compartilhamentos. E é isso aí, rapaz. Beleza, galera? Até a próxima! Fala, meus queridos! Tamo aqui no Nelson, São Paulo, pra apreciar aqui, ó, essa xixa maravilhosa! Corta pra mim! Corta pro Nelson! Fala, galerinha, eu não sei imitar porra nenhuma! Corta de novo pro Rafael! Agora corta para 18, que eu sei que vocês querem! Ó, oh, já tá, ó! Oh, tá encaixando a piteira que eu sou, né? Tá safado, né?